tudo bem? Hoje eu vou trazer para vocês mais um lindo amigurumi. É um bonequinho vestido com roupinha de dragão. Eu vou utilizar na confecção fio cinza, fio verde e também um fio porcelana para fazer o rostinho do bonequinho. Vou utilizar a agulha de crochê 2,5 mm, mas vocês podem utilizar qualquer tipo de fio, tá? De linha. Caso vocês tenham alguma dúvida quanto a amigurumi, o que vocês podem utilizar na confecção, aqui no canal eu tenho várias lives, tá? Que estão como aula agora, onde eu converso o tipo de material que vocês podem utilizar. Eu também ensino aqui no canal como vocês lerem receita de amigurumi, como cobrar pelo seu trabalho, e eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Preciso também para confecção fibra para fazer o enchimento, marcador de ponto ou algo que eu possa utilizar para marcar o início das minhas carreiras e não me perder. Vou precisar de agulha de tapeceiro, né? Aquela agulha de tapeçaria mais grossinha para poder fazer a costura das peças. E também vou precisar de olhinhos, tá? Eu vou usar olhinhos com trava. Então, agora vamos dar início ao passo a passo. Se você ainda não for inscrito aqui no canal, se inscreve, deixa o sininho ativo que está chegando muita novidade por aí. Inicio o meu trabalho. Eu estou iniciando aqui a minha peça em cinza, fazendo um círculo mágico. Dentro do meu círculo mágico, eu vou inserir 6 pontos baixos. Tenho aqui o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto e o sexto. Puxo o fiozinho central do meu círculo mágico para fechá-lo. Faço um ponto baixo no primeiro ponto baixo que eu fiz no início. Esse é o primeiro ponto da segunda carreira. Então, eu vou vir aqui com o marcador sobre ele e vou inserir. Nessa próxima carreira, eu vou fazer aumento em todos os pontos. Então, para cada ponto de base, eu vou fazer 2 pontos. Chegando no final da carreira com 12 pontos baixos. Vou fazer aqui os meus 12 pontos e retorno. Concluí os 12 pontos baixos, então agora eu vou iniciar a terceira carreira. Removo o meu marcador, faço meu primeiro ponto baixo da carreira de número 3 e ponho o meu marcador. Nessa carreira, eu vou fazer um ponto sozinho e no seguinte eu vou fazer um aumento, fazendo 2 pontos no mesmo ponto de base. No ponto seguinte, um ponto. No próximo, eu faço um aumento. No ponto seguinte, um ponto. E no próximo, eu faço um aumento. Essa é a sequência por toda a carreira. Vou terminar a carreira com 18 pontos baixos. Faço já o primeiro ponto da carreirinha de número 4 e volto com vocês. Com o primeiro ponto da carreira número 4 já feita, no próximo eu faço o segundo ponto. E no próximo eu faço um aumento. No próximo, eu faço um ponto. No seguinte, um ponto. E no próximo, um aumento, fazendo 2 pontos. Então, para essa carreira, eu vou fazer a cada 2 pontos baixos um aumento, chegando no final da carreira com 24 pontos. Vou fazer toda a volta, faço o primeiro ponto da carreira de número 5 e retorno com vocês. Carreira de número 5 já iniciada, eu vou fazer então no próximo ponto o segundo ponto baixo. No próximo,
o terceiro e em seguida eu faço o aumento. Faço no próximo ponto um ponto baixo, no próximo o segundo, em seguida o terceiro e depois eu faço o aumento. Nessa carreira de número 5, eu vou fazer a cada 3 pontos baixos um aumento, chegando no final da carreira com 30 pontos baixos. Faço o primeiro ponto da carreira de número 6 e retorno com vocês. Fiz o primeiro ponto da carreira número 6, então agora eu vou fazer o segundo no próximo. No seguinte, o terceiro. No próximo, o quarto. E no próximo, o meu aumento. Nessa carreira, a cada 4 pontos baixos, eu vou fazer o meu aumento. Então, eu faço um, dois, três e quatro. E faço o aumento. Faço assim por toda a minha carreira, chegando no final da carreira com 36 pontos baixos. Faço o primeiro ponto da próxima e retorno. Fiz o primeiro ponto da carreira de número 7, vou fazer o segundo, o terceiro, o quarto e o quinto, sendo feito um para cada ponto de base. Em seguida, eu faço o aumento, fazendo 2 pontos no mesmo ponto. Vou fazer novamente 5 pontos. Um, dois, três, quatro e cinco. Em seguida, eu faço o aumento, fazendo 2 pontos no mesmo ponto de base. Nessa carreira, eu vou terminar ela com 42 pontos baixos, fazendo 5 pontos e em seguida o aumento. Vou dar toda a volta, faço o primeiro ponto da carreirinha de número 8 e volto com vocês. Iniciei o primeiro ponto da carreirinha de número 8, agora eu faço no ponto seguinte o segundo. No ponto seguinte, o terceiro. No ponto seguinte, o quarto. No próximo, o quinto. E no próximo, o sexto. E depois, o aumento. Nessa carreira, eu vou fazer o aumento a cada 6 pontos baixos, tá? Então, eu faço um, dois, três, quatro, cinco e seis. E em seguida, eu faço o aumento. Vou fazer assim por toda a carreira. Vou terminar essa carreira com 48 pontos baixos. A carreira de número 9, 10, 11, 12, 13 e 14 serão de ponto sobre ponto, sem repetição. Então, essa carreira terá 48 pontos. As próximas 6, que são as carreirinhas de número 9 a 14, também terão 48 pontos, sem fazer nenhum aumento e sem fazer nenhuma diminuição. Eu vou terminar essa carreira de número 8, vou fazer da 9 a 14 e volto com vocês. Confeccionei 6 carreiras de 48 pontos baixos e cortei aqui a minha linha, porque agora eu vou fazer a troca de cor. Agora eu vou trabalhar aqui com o verde, tá? Então, ali eu já cortei, eu deixei uma sobrinha, tá? Pra que fique como arremate depois aqui por dentro. E aqui eu vou iniciar mais uma carreira. Eu vou fazer duas carreiras novamente de ponto sobre ponto, só que agora em outra cor, tá? Mas é igualzinho. E começo a trabalhar. Então, aqui tem o primeiro ponto,
aqui, ó, eu já vou trabalhando sobre as duas pontinhas. O segundo, o terceiro, o quarto. E assim eu vou fazer mais duas carreiras de 48 pontos baixos, tá? A única diferença é que eu troquei a cor. Vou fazer mais essas duas carreiras e volto com vocês. Fiz as duas carreiras com a cor verde e agora eu vou iniciar a carreira. Aliás, já iniciei, tá? Já fiz o primeiro ponto da minha carreira de número 17. Primeiro pontinho feito. Vou fazer mais 20 pontos, totalizando 21. Então, eu tenho aqui o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, sexto, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 pontos baixos confeccionados, tá? Agora, eu vou fazer no próximo ponto um meio ponto alto. No próximo ponto, eu vou fazer um ponto baixo. No próximo ponto, eu vou fazer um ponto alto. No próximo ponto, um ponto baixo. Viu que criou um biquinho aqui? No próximo ponto, um meio ponto alto. E daqui em diante, pontos baixos até finalizar a carreira. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. E 22. Finalizei a carreira, já tiro aqui o meu marcador. Essa minha peça já vai estar pronta, tá? Então, aqui eu faço um ponto baixíssimo e vou cortar a minha linha com sobra, que é a sobra que eu vou utilizar para a costura. Primeira parte do meu bichinho já está pronta. Vamos dar início agora à confecção da primeira perninha do nosso bonequinho. Eu vou fazer aqui um círculo mágico. A perninha também será feita em duas cores, tá? Eu estou começando ela com o verde. Dentro do meu círculo mágico, eu vou inserir um total de 6 pontos baixos. Então, aqui eu tenho o primeiro. O segundo, o terceiro, o quarto, o quinto e o sexto. Fiz 6 pontos baixos dentro do meu círculo mágico e agora eu vou fechar puxando aqui o fiozinho central.
vou fazer um ponto baixo no primeiro ponto baixo que eu fiz dentro do círculo mágico. Esse é o meu primeiro ponto da segunda carreira. Vou colocar nele o meu marcador. Nessa carreira, eu vou fazer dois pontos baixos para cada ponto de base. Então, eu vou terminar a carreira com 12 pontos baixos. Vou fazer aumento em cada um dos seis. Vou fazer os 12 e retorno com vocês. Fiz o primeiro ponto da carreira de número 3. A carreira de número 3, 4 e 5 serão apenas de ponto sobre ponto, ou seja, eu vou fazer três carreiras com 12 pontos baixos, sem fazer nenhum aumento, sem fazer nenhuma diminuição. Então, eu vou fazer essas três carreiras de 12 pontos e retorno com vocês. Fiz três carreiras de 12 pontos, agora já fiz o primeiro ponto da carreira de número 6. Vou fazer aqui o segundo, o terceiro e o quarto, um para cada ponto de base, tá? E em seguida, eu vou fazer uma diminuição. Então, eu pego a laçadinha da frente do próximo ponto, só a da frente, e a laçadinha da frente do ponto seguinte, e puxo fazendo meu ponto baixo. Se vocês tiverem dúvidas em como fazer diminuição, aqui no canal tem uma aula onde eu explico bem detalhadamente, tá? O link tá na descrição do vídeo. Fiz a diminuição, vou fazer novamente quatro pontos baixos. Um, dois, três e quatro. E os últimos dois pontos da carreira serão de diminuição. Pegando somente a laçadinha da frente nos dois pontos e fazendo o meu ponto baixo. Terminei assim a minha carreira de número 6. A carreira de número 7 é de ponto sobre ponto, então eu vou fazer uma carreira com 10 pontos baixos, que é o total que eu tenho aqui nessa carreirinha de número 6. Ao terminar a carreira de número 7, eu vou cortar o meu fio, porque eu vou fazer a troca de cor e volto com vocês. Terminei a carreira, já cortei o meu fio, já estou aqui com o cinza. E vou fazer o primeiro ponto baixo da carreirinha de número 8, que é com o fio cinza. E já vou pôr aqui o meu marcador de ponto. Vou fazer agora quatro carreiras de ponto sobre ponto, tá? Igualzinha à carreira anterior, com 10 pontos baixos, só que na cor cinza. Então, eu vou fazer a carreira de número 8, 9, 10, 11. Desculpa, 8, 9, 10, 11, 12. São cinco carreiras, tá? Desculpa, não são quatro. Vou fazer cinco carreiras de 10 pontos baixos. Ao terminar, eu vou cortar o fio e vou iniciar a próxima perninha, que eu vou fazer igualzinha. Quando eu terminar, eu não vou cortar, porque eu vou voltar com vocês para juntarmos as duas peças e fazermos o corpinho. Agora que as minhas duas perninhas estão prontas, tá? Eu vou uni-las para começar a trabalhar o corpinho delas, tá bom? Então, aqui eu fiz uma com vocês e fiz a outra sozinha, igualzinha, tá? Agora aqui eu terminei a minha carreira, né? A última carreirinha com 10 pontos. Então, agora aqui eu vou iniciar a próxima. Vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho na próxima perninha, na perninha que eu terminei primeiro, tá? Tenho aquele último ponto baixo que eu fiz,
Vocês conseguem ver aqui, ó, tem uma espécie de degrauzinho, né? Venho no primeiro ponto depois dele e faço aqui um ponto baixo. É o primeiro aqui dessa outra perninha. Vou colocar meu marcador aqui. Fiz um, dois, três, quatro, cinco. Tô fazendo um para cada, tá? Seis, sete, oito, nove e dez. Vejam que o meu décimo ponto foi em cima daquele pontinho que ficava mais alto antes da hora que eu comecei aqui, ó. Faço cinco correntinhas. Duas, três, quatro, cinco. Porque agora eu vou vir para a próxima perninha. Venho, ó, no pontinho seguinte, é o último que eu trabalhei nesse. Então, eu venho nesse. E vou fazer aqui um ponto para cada. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Tenho 10 pontos confeccionados em cada perninha e tenho cinco correntinhas entre elas, tá bem? Agora vamos dar início à continuação do corpinho. Essa carreira que eu vou fazer agora é a carreira de número 14. Vou fazer aqui, ó, na primeira correntinha, um ponto baixo. É o primeiro ponto da minha carreira de número 14. Vou introduzir aqui o marcador. Na correntinha, eu tenho cinco pontos, cinco correntinhas aqui. Então, eu vou fazer cinco pontos baixos. Já tenho o primeiro. Na próxima correntinha, eu faço o segundo. Na próxima, eu faço o terceiro. Às vezes, ela torce, tá? Então, toma cuidado para não ficar torcida, para o ponto não ficar todo torto. Principalmente que nem essa linhazinha que eu tô usando aqui é bem fininha. Então, às vezes, fica bem difícil de achar onde tá o pontinho. Ó, três, quatro, aqui a quarta correntinha e aqui a quinta correntinha. Fiz cinco pontos baixos, um para cada correntinha. Agora, aqui eu vou fazer os 10 pontos da minha perninha. Então, já tenho aqui cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Fiz um ponto para cada ponto baixo da perninha. Agora, eu vou fazer um ponto em cada correntinha. 16, 17, opa, 17, 18. Eu fiz bem apertadas as correntinhas, fica bem difícil de introduzir a agulha. 18. 19, e aqui na última correntinha, o ponto de número 20. Agora, aqui já no primeiro ponto da perninha, 21, 22, 23, 24. 25, 26,
27, 28, 29 e 30. Terminei a minha carreira fazendo 30 pontos baixos. Agora, essa carreira foi a de número 14. Eu vou fazer a carreira de número 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 e 23, exatamente igual, fazendo 30 pontos baixos. Então, eu vou fazer 9 carreiras a partir de agora de 30 pontos baixos. Fiz todas as carreiras com 30 pontos e fiz o primeiro ponto da carreira de número 24. Nessa carreira, a cada 8 pontos, eu vou fazer uma diminuição. Então, aqui eu já tenho um ponto, tenho o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto, o sétimo e o oitavo. E em seguida, eu faço a diminuição. Pego a laçadinha da frente dos dois próximos pontos e faço o ponto baixo. Vou fazer assim por toda a volta, a cada 8 pontos, uma diminuição, terminando a carreira com 27 pontos baixos. Faço o primeiro ponto da carreirinha seguinte. Ah, desculpa, a carreirinha seguinte será de apenas ponto sobre ponto, tá? Carreira de número 25. Eu vou fazer também nela 27 pontos. Então, eu termino essa carreira, onde eu faço uma diminuição a cada 8 pontos e fico com 27 pontos. E faço a próxima carreira fazendo 27 pontos. E volto com vocês. Fiz o primeiro ponto da carreira de número 26. Vou fazer o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto e o sétimo. E o próximo ponto é uma diminuição. Nessa carreira, eu vou fazer uma diminuição a cada 7 pontos baixos, ficando com um total de 24 pontos baixos. A carreira de número 27 é de ponto sobre ponto. Então, eu vou terminar essa carreira ficando com 24 pontos baixos e vou também fazer 24 pontos baixos na próxima carreira e retorno com vocês. Tenho o primeiro ponto da carreira número 28 já confeccionado. Vou fazer o segundo, o terceiro e o quarto. Nessa carreira, eu vou fazer a diminuição a cada 4 pontos baixos. Então, eu já fiz aqui os meus 4 pontos e agora aqui eu confecciono a minha diminuição. Novamente, eu vou fazer 4 pontos e a diminuição. Eu fiz a carreira de número 28, onde eu fiz a cada 4 pontos baixos uma diminuição. Agora, a carreira de número 29, eu vou fazer apenas ponto baixo sobre ponto baixo. Eu já fiz aqui o primeiro ponto. São 20 pontos nessa carreira, tá? Tenho 2, 3, 4, 5. Vou fazer os meus 20 pontos. E volto com vocês. Na minha carreira de número 30, eu já tenho aqui o primeiro ponto feito e vou fazer o segundo. Nessa carreira, a minha diminuição é a cada 2 pontos. Então, aqui eu já vou fazer a minha primeira diminuição. E vou fazer assim por toda a volta, fazendo a cada 2 pontos baixos uma diminuição. Vou terminar a carreira com 15 pontos baixos. A próxima carreira, que é de número 31, será apenas de ponto sobre ponto. Então, eu vou fazer 15 pontos baixos. Vou colocar fibra dentro das minhas perninhas e do meu corpinho. Aqui, ó, onde ficou aquele vão, aqui eu costuro, tá? Com a agulha de tapeçaria e um pedaço, da minha linha da mesma cor, pegando
uma alcinha de cada lado. Só faço a costurinha para que fica fechado e a fibra não vazar, tá bom? Então, eu vou terminar essa carreira, fazer a 31, vou cortar o meu barbante com sobra e essa partezinha do corpinho já está pronta. Agora, nós vamos confeccionar a cabeça do nosso bonequinho. Para isso, eu mudei aqui, tô utilizando uma cor porcelana, tá? Eu vou iniciar fazendo um círculo mágico. Fecho com uma correntinha. E dentro desse meu círculo mágico, eu vou trabalhar 6 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou então pegar aqui o fio central do meu círculo e puxar. Aperto bem para não ficar um espacinho, tá? Mas eu sempre aperto um pouquinho mais depois de fazer o primeiro ponto baixo. Eu vou fazer aqui o primeiro ponto baixo da segunda carreira sobre o primeiro ponto baixo que eu realizei no meu trabalho. Coloco o meu marcador de ponto nele. Nessa carreira, eu vou fazer 2 pontos baixos para cada ponto de base. Então, eu vou ter no final da carreira 12 pontos baixos. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Fiz 2 pontos para cada ponto de base da minha carreira anterior. Faço o primeiro ponto da minha terceira carreira. Volto meu marcador para ele. Nessa carreira, eu vou fazer um ponto sozinho e no seguinte, um ponto com aumento. Então, eu já fiz aqui o primeiro ponto, ele é sozinho. No seguinte, eu vou fazer um ponto com aumento. No próximo, um ponto sozinho. No próximo, um ponto com aumento. E assim eu farei toda a carreira, chegando no final com 18 pontos baixos. Eu vou terminar essa carreira e retorno com vocês. Fiz o primeiro ponto da quarta carreira. No próximo ponto, eu faço o segundo e em seguida eu faço o aumento. No próximo ponto, um ponto. No ponto seguinte, um ponto. E no próximo, o aumento. Então, nessa carreira, a cada 2 pontos, eu faço um aumento. Vou dar toda a volta, termino a carreira com 24 pontos. Faço o primeiro ponto da próxima carreira e retorno. Com o primeiro ponto da carreira de número 5 já confeccionada, agora eu faço na próxima um ponto, no próximo um ponto e no seguinte eu faço o aumento. Então, eu vou fazer um ponto. O segundo ponto e o terceiro ponto, e em seguida o aumento. Nessa carreira, a cada 3 pontos eu vou fazer o aumento, chegando no final com 30 pontos baixos. Faço o primeiro ponto da carreira de número 6 e retorno. Tenho aqui o primeiro ponto da carreira de número 6. Vou fazer mais um no próximo, é o segundo. No próximo, o terceiro. E no seguinte, o quarto ponto baixo. Em seguida, eu faço o aumento. Então, eu vou fazer um ponto,
dois, três, quatro pontos baixos e depois eu faço o aumento. Então, nessa carreirinha, a cada quatro pontos baixos, eu vou trabalhar um aumento, fazendo assim por toda a carreira, chegando no final com 36 pontos baixos. Eu já retorno. Primeiro ponto da carreira de número 7 já feito. No seguinte, eu faço o segundo, depois o terceiro, no próximo quarto. Opa, que escapou. Em seguida, o quinto ponto baixo. Fiz cinco pontos baixos, no próximo ponto eu vou fazer o aumento. Então, eu faço um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos e o aumento. Essa é a sequência nessa carreirinha, que é a carreira de número 7. Vou chegar ao final dela com 42 pontos baixos. Faço o primeiro ponto da carreira de número 8 e retorno. Iniciei a carreira de número 8, já tenho o primeiro ponto. Agora eu tenho o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto e o sexto. Depois de fazer seis pontos baixos, eu vou fazer um aumento. Vou repetir. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Em seguida, o aumento. Essa é a sequência por essa carreira, aonde eu vou terminá-la com 48 pontos baixos. A carreira de número 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15 serão de ponto sobre ponto, ou seja, serão sete carreiras com 48 pontos baixos. Eu vou terminar a carreira de número 8 com esses 48 pontos, tá? Fazendo os aumentos, e depois farei sete carreiras sem nenhum aumento, sete carreiras de 48 pontos, e retorno com vocês. Segui todas as informações que eu passei para vocês e já fiz aqui o primeiro ponto da minha carreirinha de número 16. Nessa carreira, eu vou fazer, já tenho aqui o primeiro ponto, né? Então, eu vou fazer o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto e o sexto. Em seguida, uma diminuição. Alcinha da frente, alcinha da frente. E fecho os dois pontos juntos. Vou fazer novamente. Seis pontos baixos e em seguida, uma diminuição. Um, dois, três, quatro, cinco e seis, e faço aqui a diminuição. Faço assim por toda a carreira, finalizando a carreira de número 16 com 42 pontos baixos. Faço já o primeiro ponto da carreira de número 17 e volto com vocês. Primeiro ponto da carreira 17 já confeccionado. Vou fazer o segundo, o terceiro, o quarto e o quinto. E agora eu faço a diminuição. Novamente. Um, dois, três, quatro e cinco pontos baixos. E a diminuição. Vou fazer assim, completando 36 pontos baixos no final da carreira. Faço o primeiro ponto da carreira de número 18 e volto com vocês. Carreira 18, já fiz o primeiro ponto,
Agora eu vou fazer o segundo, o terceiro e o quarto. Fiz quatro pontos baixos e agora eu faço a diminuição. Volto a fazer quatro pontos. Um, dois, três e quatro. E trabalho a diminuição. Faço assim por toda a minha carreira, terminando a carreira com 30 pontos baixos. Vou dar toda a volta, faço o primeiro ponto da carreira 19 e retorno. Agora eu vou inserir aqui os meus olhinhos, tá? Eu vou contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13 carreiras, tá? Entre a carreira de número 13 e carreira de número 14 é onde eu estou inserindo o meu olhinho. Vou mostrar para vocês novamente, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12 e 13. Entre a carreira de número 13 e a 14 é onde eu inseri o meu olho. Eu vou ter um espaço entre eles de 8 pontos entre um olhinho e outro, tá? Então, eu tenho aqui, ó, um tá aqui. Então, eu vou contar aqui 8 pontinhos, tá? Um, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou pôr aqui e vou contar para conferir, tá, gente? Como quando a gente põe o olhinho e põe a trava nele, não dá mais para mexer, sempre confiram se tá bem certinho, se tá como vocês querem, tá? Ó, coloquei na linha errada. É na de cima, Lu. Tô aqui. Vamos ver se tem 8 pontinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. E o oitavo ficou aqui embaixo do olhinho, tá certinho, tá, gente? Ó. Agora eu vou aplicar as minhas travinhas e vou voltar com vocês pra gente poder continuar a cabecinha do nosso bonequinho. Agora nós vamos continuar fazendo a carreira de número 19. Eu já tenho o primeiro ponto baixo da minha carreira de número 19 feito. Vou fazer o segundo e vou fazer o terceiro. E em seguida, eu faço a diminuição. Faço um, dois, três pontos baixos e a diminuição. Essa é a sequência por toda a minha carreira. Vou chegar ao final dela com 24 pontos baixos. Faço o primeiro ponto da próxima carreira e retorno. Iniciei a carreira de número 20, já fiz o primeiro ponto baixo. E agora aqui eu vou fazer o segundo. E no próximo eu faço uma diminuição. Faço um ponto. Faço o segundo ponto e faço a diminuição. Faço assim por toda a minha carreira, terminando ela com 18 pontos baixos. E daí já vou colocar o enchimento também aqui na cabecinha, tá bom? Eu já volto. Fiz o primeiro ponto da carreira de número 21, já coloquei um pouco de enchimento aqui, depois eu vou pôr mais, tá? Vou fazer o segundo ponto, o terceiro e o quarto ponto. Em seguida, eu faço uma diminuição. Nessa carreira, eu vou fazer uma diminuição a cada 4 pontos. Terminando a carreira com 15 pontos. Um, dois, três e quatro.
vou finalizar a carreira, vou cortar com sobra a minha linha para que eu possa fazer depois a costura, tá? E volto para fazermos a próxima parte. Vamos iniciar então a confecção do bracinho. Vou fazer um com vocês, vocês devem repetir depois o processo para fazer o segundo bracinho. Faço um círculo mágico, né? O anel mágico e fechei com a correntinha. Dentro do meu círculo mágico, eu vou inserir seis pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Fecho meu círculo mágico puxando a linhazinha central dele. E faço um ponto baixo naquele primeiro ponto dos seis que eu acabei de efetuar. Aperto bem o centro, tá? Vou introduzir aqui o meu marcador de ponto, pois esse é o primeiro ponto da segunda carreira. Agora aqui que eu já tenho o primeiro ponto, no próximo eu vou fazer dois pontos. Fiquei com três pontos nessa carreira. No próximo eu vou fazer um ponto, fiquei com quatro. No próximo eu vou fazer dois pontos. Um e dois. Fiquei com seis. No próximo eu vou fazer um ponto, fiquei com sete. E no próximo, eu vou fazer dois pontos, finalizando assim a carreira com nove pontos baixos. Vou tirar aqui o meu marcador, faço o primeiro ponto da próxima carreira. As duas próximas carreiras serão de apenas ponto sobre ponto. Então, eu vou fazer duas carreiras com nove pontos baixos. E já retorno com vocês. Eu passei para vocês que seriam duas carreiras de nove pontos baixos, tá? Me desculpem, são três. São a carreira de número 3, 4 e 5, tá? São três carreirinhas aqui que eu fiz de nove pontos baixos, sem nenhum aumento e sem nenhuma diminuição. E já fiz o primeiro ponto da carreira de número 6. Vou fazer o segundo. O terceiro, o quarto, o quinto, o sexto e o sétimo. E os dois últimos pontos eu vou trabalhar fazendo uma diminuição, terminando essa carreira assim. Então, com oito pontos baixos, tá? Eu vou fazer aqui a minha diminuição, vou fazer o primeiro ponto da próxima carreira e já retorno com vocês para darmos continuidade. Ó, já estou fazendo aqui a minha diminuição. Já vou fazer o primeiro ponto e retorno. Já fiz o primeiro ponto da carreira de número 7, começando aqui a fazer a troca da cor, tá? Então, agora aqui eu vou fazer ponto sobre ponto, sem nenhum aumento, sem nenhuma diminuição, tá? Aqui eu vou manter a mesma quantidade de oito pontos baixos. Pela carreira 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Então, eu vou fazer 11 carreiras a partir dessa daqui, de oito pontos baixos, tá? E vou depois já encher com a fibra. Só que só essa partezinha aqui de baixo do meu bracinho. Essa parte de cima da segunda cor eu não vou encher, somente a pontinha do braço, tá? Vai ficar assim, ó. Só a pontinha cheia. Corto o meu barbante com uma sobra e reproduzo outra peça igual a essa. Agora que eu já tenho os dois bracinhos prontos,
Eu vou deixar eles reservados e vamos iniciar as próximas peças, mas na próxima aula, tá bom? Então, a próxima aula eu trago as outras partes do nosso bonequinho. Um beijo, até a próxima aula!